Viajando para Ilhos. Prepare-se para lutar. Selecione o seu herói. Agora eu vou mostrar como se faz. A verdadeira luta é pela superioridade de ideias. Olá. 5, 4, 3, 2, 1. Vai. Rodada 1. Capture o objetivo. Você gosta de se arriscar. Uma mão dá e a outra tira. Ali, montre-me. Obrigada. Pegando o objetivo. Necessito de apoio. Ele disse obrigado. Uma solução oportuna. Agradeço. Que eu veja. Eu quase sinto alguma coisa. Cura melhorada. E é isso aqui. Valeu! Ninguém se esconde da caçadora. Cura melhorada. Obrigada. Entendido. Isso vai ajudar. Aí está você. Estou em chamas. Saiam da minha frente. Curem-se. Bem melhor. Pede pra nerfar, Nubi. Calma, que é... Tempo extra. Agora eu vou mostrar como você tá. Eu precisava disso. Minha, minha habilidade suprema está pronta. O estimulante está pronto para ser implantado. Uma chapa morregar. Avec la mort. Vai.
poder da destruição. Estimulante injetado. Ninguém se esconde da caçadora. Agora sou invencível! Está ali. Isso vai ajudar. De novo! O lobo! Pode pra nerfar, lobo! Todos os sistemas checados. Marcado. De volta à luta! Obrigada. Ai, tudo bem. Bom cochilo. Solta a batida! Cura melhorada. Meca ativado. Não, de volta à luta. Seu crânio. Estados a bordo. Tomando objetivo. Tempo isso vai ajudar. Olha, atacar o objetivo. Inimigo avistado. Minha vontade se concretou. Você tem a minha gratidão. Valeu. Muito obrigada. Pontuação 1 a 0.